Cusca do Valtone. Cusca do Valtone? Cusca do Valtone. Tu é, curta o curso, Bros? San Andreas, moto? Cusca, vai pro seu Yeah. So, hey, Christian, I'm sure the name is Pumal, six on mass film, let's play series. What radalha? Sure, I'm not some trees biker, but not some deal biker and deal prospect. Nah, deal hang around. Cause bro, car, crowding you. Yo. Yeah, yo, tá lauring you. That's boss, is where they're that, yo. Yeah, I'm just gonna be a street. The love is Ó, tá com mais dinheiro. Os manigas tem que nadar, né? Não tem que ter paz lá de você. Opa. Ah, não, pera, só o caminho para eles. Opa, que busto tá vendo? Lá, tá no lado ou não, no jogo? Os caras até cercou. Não tá, arado nesse cara, tá isso. Não, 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 não. Давай, ну, грежа. Просто если висит по малому, зря искал лавры и роду пестурис. Нет. Давай, филмайся. Маша, филмай. Ну так я все там не ладно. Ну так не, ну капец, какой-то весь дрис. Ну не, я стрелу, чё, весь. Ну ладно, ладно. Mas sem caixa música, isso é que sempre trai pro Pedro. Tá, que eu ia ver caixa Edis. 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 Edja. Edja. Edis. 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 Edja. Foi Didis, meu amor. Didis. Agora eu vou esperar de volta o assunto. E antes comer. Comer. Oi, Pedro. Aqui acertou o calcado. Não é isso. Блокаем, блокаем. Ой, левый, Сергей, так. Man patīk! Ha ha.
Bet mēs arī bišķi runa ar tēs, nostājamies ceļa vidu. Nu pofik, lai tu aicināji īt sāja. Un kas ir tūpies iedotāji kaut kāds ceļu vai kas? Kas? Kas tad? Zilija ir līd administrator. Līd administrator. Ne jau Zilija, bet viņam tāds tūpies, tas brūns. Tas pat 34. sēdī? Jā, tie ir donatori. Nu, kas te? Nu, tā kuši mums tukam. Ko tam vēl vēl? Tā ir krāta galva. Tā ir krāta galva. Es ko bīti tādi. Tu man skaties apdīst to. Kas ir mērs? Kas ir mērs? Kvaldeks ir mērs? Seriozno. Braukā kaut kādos limuzīnos. Tu negodi. Lai brauc, pof. Galīk, tu kuģi bīpinās, nopēd. Vēl viens labāks. Tu ir tiesīgi. Nu kuģi dārti. Nu kā var nobraukt, kad viņš priekšā apstājās? Mēs sakrāt? Uzreiz kā ķēdēļ jāstāju. Nu tu šķiet kaut ko darīsi. Viņam vēl mājuši atoda. Kas tu jāpēc? Mājuši. A kur tas ruskīs pazud? Viņš ir viņam gulētājās vajag. Viņam tik 11 gadu ir čalīt. Es 11 gadu uz 5 gadu. Kur bet tas durīši? Ko? Nu 6 tu... Nu kaut kā tā, nu tur jau sēd... Jā, tu gribi pateikt šitā mazā 6 tūkstoši kiegļi būtu, jā? Nu mēs tik 6 tūkstoši neiekās uz šitā vienā sūdā. Nu sarūdzi tas? Kas? Lai jau pielādzi progresi. Jā. Viņš tur restartēt za resursu dūtī kaut kādu. Tik tu ble kaut kas pazunē, ka mēs zogam kiegļus līdz vāc atbraukt. Jā, tā. Vispār tev to vajadzēja tam Henrijam rakstīt. Tak man viss uz video ir. Kāda atšķirība? Bet viņam pieder tā firma. Brē, labi, kur visu? Tu negaidēt, ja? Nē. Es taču teicu uz vienu rekordu. Pēc pārēdīšu. Brē, nu, ko es? Man jau arnā, pēc tam iebrauksim pārēdīt. Nenomirs, tāpēc es tev saku nenomirs. Pat rādi, ka mirs un nemirs. Lo, man vairs nerāda to vots hungerbāru. Man... Agrāk, man nerāda uz letīcijas, rāda šitā. Nu, bet tam pat tu nenomirs, ja pat tev rāda. Kroči 6000, cik vienā piekabē tādā varētu salīst? Es neesmu dzīvē vedās ķēģēs, nezinu. Es arī. Es šokas ar nē, es šokas salīst. Nu jā, no pēram cik? No pēram trīs. Nu redzi trīs. Nu labi, trīs tad divreiz. Divas piegājām. Mums sanāks baigi ilgi brāncēm cilvēm.
deixar no espelho acontecendo assim. Quer trazer crustada, era estapa do Adolfo do Kegel. Cadê a torta? Não, os letrados estão, né? Ah, tu gravou, gostei de trás. Boa chita. Muito semanas. Já sabe se tem um. Paga a derra, cadê tu, Billy? Billy, ainda vai. Não, eu entrou porque não. Não sei qual é o cemento, não sei. Esse não é esse morneco da água aqui. E água, velho. Um cemento, cinco, sem água, velho. Não é o meu cafezinho. Tu és morei, sabe? Já. Tu és morei? E eu não moro, eu moro, eu sempre morei. Tá, com outro cemento, é? Não, é cemento, não, não é cemento. É só que vai de água, um cemento, sem água. E água? Vai ser água. Mota se cociava, André. Não, cada dia vai água. Não, mota se cociava. Eu abro grossa. Mas qualquer MC também ignora ele. Vai, né? E a tua amiga? Já. Vai, né? O Inner não é mais filmático. Não é só, não é filmar. É só, não é filmar. Não é só, não é só. Não é só, não é só. É só, vou ver se pode. Porque tá disso, sim. Porque sempre tá disso. Vou tchau, sem caixa, pobre, só tam, com o M. Vai, nossa.
Mas não, Gabriel, é isso? Só olha. Bora. Vale. Nervina. É, uma nervina pista que não está na cara. Acho que está rouco. Ah, já é rouco, é. Mas lá, sei, sei. Um dos metros que até. Acho que está aí rouco. Um de metros, sei, está a rolar para 6.000 de smuta. Ou valor em 6.000. Velho metro. Mas se quer, beijo-me aos pés. Oh, ele deu pra ti. Já vou, porque essa outra caiu, está assim. Smercita z blackatek są. Smer, krajem smercita. Mam tam serpon. Joga like a isso, tem um stop. Mas no Rita eu vi a certeza. Como uns monstros de Ashlands? Então, é das Maxat. Os Santos, tipo, estrada que é muito útil, elétrico, conjunto.
Ce-a de alt vrei să-l joc? Nu ai atras, n-ai zis vreo asta. Nu înțeleg că tot ăla-i tras. N-ați tras. Smolikos.